Mãe, bebê e babá estavam em avião, perseguido por caça nos Estados Unidos da América. Loucura, hein? Caças da Força Aérea dos Estados Unidos da América foram autorizados a viajar em velocidade supersônica para interceptar um avião e o estrondo sônico ressoou em Washington. Circunstâncias da tragédia ainda não foram esclarecidas e ninguém sobreviveu. Caças perseguiram o avião antes de queda nos Estados Unidos da América.